Olha, pode ter certeza que o público presente aqui hoje estava com muita saudade de ver a bola rolando. O clima é de muita festa nas arquibancadas. Ambas as torcidas devem estar ansiosas para ver se seus respectivos clubes estão realmente prontos para encarar este certame que começa hoje. Vamos ver quem vai sair mais contente depois dos 90 minutos. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. E para quem não percebe, Foden! O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Gabriel Jesus recebeu o passe. Acabaram conseguindo tomar dele. De Bruyne vai avançando pela esquerda. Belo passe, dominou. Olha a chance. Gol! Para acabar com a igualdade no placar. Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Eu acredito que isso esteja no... Chegou de cabeça! É, o goleiro tirou só com o olhar. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Saca! Ele avança em direção à área. Inverteu bem. De Bruyne. Recebeu bem. Gabriel Jesus vai mandar pro gol! Afobou, rápido demais e perdeu o gol. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. O time está passando por um mau momento, mas que pode ser passageiro. É um jogo equilibrado e se eles não se apavorarem com o resultado inicial, ainda podem reagir. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. A metida de bola. Passe aberto na ponta. A bola saiu. Bateu ali na defesa, hein? O Manchester United vai bater o primeiro escanteio da partida. A rebatida do goleiro. Levou um calor ali. Agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Que bolão! Será que passa? Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Este é o Foden. Tentaram construir a jogada, mas tiveram os sonhos destruídos rapidinho. Belo lance! Ele viu uma boa opção na frente. Recua a bola para recomeçar a jogada. Opa, foi uma falta claríssima. Ele vai vendo ali o que vai fazer com a bola. Com a bola rolando, tá difícil. Bruno Fernandes! Gol! Ele acerta um chute maravilhoso que vai morrer no fundo da rede. Foi um gol espetacular! Incrível! Um lindo gol! Grande jogada! Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. A partida tá boa, Milton. Os dois lados estão mostrando qualidade técnica e ofensividade. Ainda está tudo em aberto. Mandou a bola ali pela esquerda. Ele fez a falta. O juiz está certo. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Ele deixa todo mundo preocupado com a situação por ali. Saca.
Jogou lá para dentro. Rebateu bem o goleiro. Shaw. Rashford. Diogo Dalot. E acabou indo para o vazio. Wilshere manda direto para a ala. Bola para Enzo Fernandes. Foden. Foden no cruzamento. De Bruyne. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Abriu ali pela direita. Bola pela lateral. Bateu o lateral de graça para o adversário. Foden recebe na ponta. Foden. Tiro de meta. Andes aproveita o tiro de meta mal cobrado. Opa, que presente pro adversário. Wilshere. Bruno Fernandes. Para quem não viu, já anotou seu nome aí na súmula de hoje. Está em boa posição. Tentou um companheiro mais adiantado. O goleirão mandou lá para frente. Boa jogada. Foi bem para interceptar o passe. Faz a bola chegar no companheiro. Boa bola. Foden. Que bom chutou. Shaw. Tira dali. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. O Manchester United vai para o vestiário com o placar de 1-1. Ninguém conseguiu sair em vantagem neste primeiro tempo. As comissões técnicas já devem estar trabalhando no plano tático para tentar aproveitar o que cada lado fez de bom neste empate. O que jogou na metade final do primeiro tempo é o futebol para toda a segunda etapa para o time. O jogo aqui começou bem movimentado com o placar de 1-1. A torcida certamente vai querer ver o mesmo empenho dos dois times nos próximos 45 minutos. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. Boa marcação. Acabou tomando a bola. Saka. Olhou para o outro lado e mandou para lá. Tem muito espaço. A chance é boa. Boa bola. Pode dar certo. O assistente levantou a bandeira, hein? Não acertou o pé. O Saka. Linda jogada. Casemiro. Bruno Fernandes. Gabriel Jesus. O Saka. Wilshere. Bola para Enzo Fernandes. Esticou a perna e levou a melhor. É, o juiz está marcando a falta. Evans. Casemiro. Domínio de Bruno Fernandes. O Saka é opção na ala. Bruno Fernandes. Casemiro. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo.
com jogadas só pelos lados do campo, mais uma vez teremos lateral. Acho que em breve vamos ter caras novas em campo. O técnico deve estar pensando se tem alguém para mudar o jogo no banco. Vai ter que decidir rápido para conseguir a vitória ainda nos 90 minutos. Mandou a bola para o ataque. Bom corte, estava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. Shaw está avançando pelo lado esquerdo. Pode seguir, o Bandeira deu condição legal. Casemiro. Foden. Manda lá para outra ponta. Wilshere. Passe preciso. Engatou ali a quinta marcha. Tem muito espaço. Vai meter. Gabriel Jesus. Se estica todo para defender. Dá para dizer que é nada menos que impressionante. Que belo passe. Fez o passe. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Partiu com a bola. Wilshere. Leva para a esquerda. Bola para o De Bruyne. Tem muito espaço. Lá vai ele de cabeça. Defesa primorosa do goleiro. Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. Lá vem ele. Vai jogar a bola na área. Callister. Perdeu. Que fase a dele, hein? O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance para ele perder. Vem o passe. Estava muito atento no lance. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Tentou o passe. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Tenta achar alguém desmarcado. Jorginho. Fernandes. McAllister. O empate teme em permanecer no placar. A sensação é que as duas equipes estão esperando uma chance para pegar o adversário, que nem eu no cochilo aqui, viu? Mandou uma bola enfiada. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Entrou com firmeza. Daí não passa. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Isaac. Isaac.
Abriu pela esquerda. Passe para frente. Jorginho cruza. A metida de bola para frente. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Passe fora do prumo, hein? Este é Jorginho. Casemiro, pode ser agora. O Maguire estava ligado. É como tomar doce da boca. Isso aí é falta e o juiz confirma. E vai receber o cartão amarelo. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. O Saka, enfiada, procurando alguém na corrida. Termina o jogo. Agora, prorrogação. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram evitar a prorrogação. Agora não tem mais jeito. É mais futebol e mais cansaço. Terminou tudo igual. Agora, prorrogação. Rola a bola. Depois da igualdade nos 90 minutos, será que nós teremos um vencedor na prorrogação? Quem sabe um golaço? Um daqueles em um momento de pura habilidade? Dixon. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu a bola sem marcação. Saca, cruzamento. Rodri. Fardio. McAllister. Isaac. Mandou um bicão para onde estava virado. O Maguire chega em cima e corta o passe. Meteu ali por entre os adversários. Chegou bem, recuperou a bola. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. A metida de bola. Vai buscar o passe lá atrás da defesa. Recebe Jorginho. Olha a defesa, tava ligada. O time conseguiu o contra-ataque. Melhor que isso, impossível. Meteu ali pela direita. Bruno Fernandes. Chegou nela. Golaço! Gol! Explode a torcida no estádio. Um golaço. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa da prorrogação. Thank you.
Estamos na etapa final. Observem que a tensão é visível, principalmente entre os jogadores e a torcida. Agora, qualquer erro pode ser fatal. Odegaard vai mandar pro gol! Quase empatou, mas não pode ficar no quase. O gol sofrido acordou a equipe, precisa continuar criando chance. Odegaard. Boa bola, pode dar certo. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Tentou uma bola arriscada. A defesa afasta o perigo. Odegaard. McAllister. Conseguiu afastar o perigo. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Tenta achar alguém desmarcado. Passou. Que foguete! Gol! É bola na rede! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Estava claro que ele ia marcar. Ele é mortal nesse tipo de jogada. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. Eles estão com dois. Dois gols na frente. Não tem hora melhor que essa para abrir uma vantagem. Mandou um chute! Tá na rede! Gol! Um jogo dramático no finalzinho. A prorrogação já vai acabar. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Meus amigos, o cenário aqui está armado, hein, para um final de arrepiar. E eles conseguiram voltar para o jogo e agora estão no momento melhor. Vamos ver se tem força para chegar até a vitória. There will be 1 minute added time. Abre bem na ponta. Álvarez. A metida de bola pela direita. Saca. E o juiz marca a falta. Ele tanto fez que conseguiu levar um cartão amarelo. Fico pensando como é que um... Saca! Tá na rede! Gol! Subiu a bandeira. Impedimento. O assistente havia... Está encerrada a partida. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Tá todo mundo querendo saber a opinião de Mauro Betting. Fala aí, Maurão. Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento, pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation. Thank you.